Mostrar aqui hoje como desligar o som de inicialização. Quando você comprar ele vem com isso. Para você desligar, você vai aqui, ó, pressione e deixa o gigasom de bit. Vai escurecer. Boot em som de off ou on. Você bota no off, aperta um enter. Agora vamos desligar. Agora vamos ligar de novo. Pronto, desligado.